Bom dia, boa noite, muito boa madrugada. Não sei que hora que vocês estão me assistindo, mas aqui é por volta de 5h30 da manhã. Já acordei bem cedinho, já dei um jeitinho aqui na casa, preparei o café. Tem que acordar bem cedo aqui na roça, pessoal, porque durante a semana, gente, é uma correria. Agora que o Gustavo estuda de manhã, então tem que fazer tudo rapidinho para levar ele para a escola. E eu já estou começando a preparar aqui para levar o Gustavo para a escola. Ele já acordou, vai tomar o café agora. Vem cá para vocês verem o que que eu preparei. Aqui, pessoal, tem um chazinho de capim-cideira, tem um bolo de banana com aveia e castanha. O Laureano já até comeu e saiu, tá ali na horta. Aí aqui tem batata doce e um pão de queijo. Gente, todo dia eu tenho que assar pão de queijo. Já deixo congelado, já faço um tanto, porque o Gustavo gosta de levar para a escola. Tirar o café do Gustavo aqui, gente. Hoje nós vamos ter a rotina do Gustavo, pessoal. Vou colocar um chazinho para ele aqui, vou esfriar. O Gustavo já foi muito seletivo, pessoal, na alimentação, mas hoje em dia ele já come de tudo. Deixa eu deixar para esfriar aqui para ele. Enquanto esfria aqui, pessoal, vou preparar a lancheira do Gustavo. Eu coloco várias coisas, né, para ver se ele come, né? Ele já foi muito seletivo, mas hoje em dia até que ele tá comendo bem já, né? Eu nunca deixei de oferecer nada para o Gustavo, né? Porque vai ter uma hora que ele vai comer. Então aqui eu vou colocar pão de queijo, que ele gosta demais de pão de queijo. Vou mandar para ele laranja, duas bananas, que lá ele vê o que que ele quer comer. A laranja ele tem professora de apoio e ela corta para ele. E aqui é o suco, pessoal. Prontinho. Agora eu vou dar o café do Gustavo. Bom dia, Gugu! Aqui é seu chá, Gugu. Gugu já acordou, escovou o dente. Daqui a pouco vai se arrumar, né, Gustavo? Pra ir pra escola? Gustavo se arruma sozinho, né, Gugu? Então vamos tomar nosso café agora. Daqui a pouquinho vocês vão ver a hora que a gente for pra escola. Ei, Gugu, prontinho pra nós ir? Pronto? Gente, nós já estamos indo pra escola, né, Gugu? Você vai aprender muito hoje na escola, não vai? Vou pôr, né? É. A Giovana, gente, fica dormindo nessa hora. Ela acorda bem tarde. Enquanto o Gustavo acorda bem cedinho, né, Gustavo? Se bestar, ele me acorda. Me acorda, né, Gugu? Então, gente, ela vai ficar dormindo, porque o Laureano já tá, ele tá na horta aqui pertinho mesmo. E se ela dá um grito lá, ele já escuta. Eu vou pegar meu carro, que ele fica na garagem ali da minha sogra. É, eu tenho meu carro desde 2012. E é bom, né, ficar independente, porque eu preciso de levar a menina à escola, levo na terapia. Então, assim, para me fazer os meus corre aqui do dia a dia, eu tenho que ficar um pouco independente, né, Gustavo? E hoje o Gustavo vai aprender muito e vai contar para vocês, né, Gugu? Vamos lá então, gente. É, o Gustavo, gente, ele é muito independente. Ele já entra no carro, olha lá, ó. Primeira coisa que coloca o cinto, né, Gugu? É, o Gustavo é muito esperto. Gente, eu levo o Gustavo para a escola agora. É bem perto, é uns 6, 7 quilômetros mais ou menos. É, eu volto, né, para depois buscar ele de novo. Então eu venho, encontro a Giovana dormindo ainda, que ela acorda bem tarde, após 8h30, quase 9 horas. Aí eu faço alguma coisa na horta, depois eu faço almoço já com ela acordada.
e depois eu ou o Laureano busca ele. Na hora do almoço, né? A gente busca ele na escola. Chegou, pô! Chegou a gente na escola do Gustavo. É lógico que eu não posso mostrar, né, a escola. Hoje ele nem de uniforme não tá. Mas daqui a pouco vocês vão ver ele, né, né, Gustavo? Dá um tchauzinho pro pessoal aqui. Tchau, pô! Gente, eu tô indo embora agora, eu tenho muita coisa pra fazer agora cedo. Tem umas mudinhas de alface que eu tô precisando de passar pro canteiro. E depois eu vou fazer almoço, tem um monte de coisa que eu tenho que fazer lá na roça. Como a intenção é mostrar a rotina do Gustavo, então eu vou cortar aqui pra vocês já mostrando a hora que ele vai chegar da escola e o horário do almoço dele. Vou começar o almoço agora, pessoal. Gustavo já chega querendo almoço, gente. E aqui nós almoça cedo. Ah, eu vou começar aqui, vou fazer um bolinho de chuchu que ele gosta muito. Deixa eu acender o fogo aqui. Mesmo um bolinho de chuchu, né, Gugu? Pessoal, a Giovana tá tirando uma sonequinha na parte da tarde. Vou mostrar para vocês o que que o Gustavo e o Laureano vai fazer aqui na roça, gente. Geralmente na parte da tarde, quando a Giovana dorme, eu uso para fazer as minhas tarefas, né? Plantar, colher, tem tanta coisa para fazer aqui na roça. Mas hoje, como eu tenho que filmar e vou mostrar para vocês a rotina do Gustavo, então eu vou acompanhar eles ali um pouquinho. Chuchu, pô. O que é que o Gustavo gosta de comer de chuchu? Oi. Gosta de bolinho de chuchu. Tem que estar em povo.
pessoal. Beleza? Tu que mais meu parceiro. Chuchu, né? Colhendo um pouco de chuchu, né, Gugu? É. É, o Gugu, nas horas vagas, ele ajuda a gente. Ele não costuma forçar muito. Costuma dar algumas tarefas. Quando ele vai plantar, eu falo com ele, Gugu, você planta uma carreira e acabou. Aí ele planta direitinho aquela carreira. Aí nós fomos com o chuchu que eu falei, Gugu, vamos encher 6 caixas e acabou. Aí depois ele vai contando as caixas. Aí tem 6, aí ele vai embora. E é assim que funciona. E a gente tenta fazer isso é para estimular ele a criar uma independência, né? Ele ser independente. É isso aí, pessoal. Gustavo, terminou de plantar milho, Gustavo? Olha o boy aí, ó. Olha o boy aí. Para, boy, deixa o Gugu. Terminou de plantar milho, já? Já. Já? Então vai lá brincar, vai. Olha o milho. Vou voltar aqui para mostrar para vocês o que Gustavo tá fazendo agora. Porque agora é o horário, a atividade para ele é livre. Então ele pode fazer aquilo que ele quiser. Eu não tenho aqui, gente, um quadro de rotina, porque há muito tempo eu tô sem quadro de rotina, porque o Gustavo atende bem, assim, a rotina. Né, Gustavo? É. Ah, ele tá folgadão aqui, deitado, vendo televisão, né? É. Gustavo, pessoal, mesmo morando na roça, ele assiste televisão também, ele tem celular, inclusive, quanto celular que você tem, Gu? Quanto celular que você tem? Um... Dois, gente, 2 celulares. Como qualquer outra criança autista, gente, eles têm uma habilidade imensa com tecnologia. Mas assim, o Gustavo tem horário para poder mexer, né? Mas ele tem altas habilidades com tecnologia. Então, é impossível, né, a gente tentar tirar isso dele, né, Gugu? É. Ele tem muita facilidade para mexer com essas coisas. E não é assim, igual as outras crianças, que pega o celular, vai jogar um joguinho, vai assistir um videozinho no YouTube... É, pra ele é bem diferente, porque ele quer saber o que tá por trás daquilo, sabe, gente? Ele vai jogar um joguinho, mas ele quer saber o que tá por trás daquilo. Ele quer aprender... Seu celular Samsung. Ele quer aprender, gente. É outro, né? Ele já quer outro, tá vendo? Tá falando que quer outro. O sonho dele é ter todas as marcas de celular. Senta aí, Gugu. O sonho dele, gente, é ter todas as marcas de celular. Porque isso é hiperfoco. É hiperfoco, né? Que a gente chama no autismo. E ele sabe, gente, o funcionamento de celular. É, inclusive, ele pesquisa muito, assiste muito vídeo a respeito de consertar celular. Porque ele gosta dessa parte aí de tecnologia, de consertar celular, né, Gugu? Então, eu imagino que daqui a um tempo, muita coisa ele vai saber fazer, como fazer aplicativo. A gente, às vezes, o celular da gente dá um problema, é só entregar na mão dele que ele resolve. Entendeu? É, televisão também, é só entregar na mão dele que resolve. Então, ele tem um hiperfoco, assim, de saber como que funciona por trás. De saber consertar um celular, de saber fazer mexer no aplicativo. É. E as coisas que ele quando ele joga, os joguinhos que ele joga, é tudo joguinho, assim, muito interessante, que ajuda nas habilidades dele, né, Gugu? É. E outra coisa que ele gosta muito, que ele tem um hiperfoco por isso, é construção. Então ele vê muito vídeo de construção, gente. Construção, tijolo, areia, né, Gugu? É. É coisa que ele gosta de ver. É, ele gosta demais dessas coisas. Eu ainda pretendo colocar ele num curso pra desenvolver essas habilidades que ele tem aí. E ele gosta também de plantar, não é, Gustavo? É.
Ele mesmo gosta de escolher sementes para plantar, mas ele fica mais naquela questão assim de trator. Gosta muito de trator, né, Gugu? É. Gosta demais de trator. Eu acho que ele pode desenvolver nessa área muito bem aí. É, com trator. Quem sabe, né, no futuro, né, Gugu? Ele já experimentou arar a terra comigo o trator aqui, mas por enquanto ele é muito novinho para isso, né, Gustavo? É. Gustavo vai fazer 10 anos em agosto. No início de agosto ele vai fazer 10 anos e pra ele já tá saindo um pouquinho daquela fase de criança, de brincar com carrinho e tal. Ele gosta mais de saber como que funciona, pegar um carrinho e desmontar pra poder ver como que monta. Então ele tá mais nessa parte assim, e a gente deixa ele bem à vontade pra ele desenvolver, porque a gente precisa descobrir uma área que ele gosta, né, Gustavo? A gente tem que descobrir uma área que você tem bastante habilidade pra poder... trabalhar no futuro, né, Gugu? É. Ou ajudar nós na roça. É. Dirigir um trator. É. Né, Gustavo? É. Então eu vou deixar ele um pouquinho aqui, ele descansando, que ele tá cansado, não tá, Gustavo? Você tá cansado, não tá? É. Você trabalhou muito? É. Trabalhou? Dizer que tá juntando dinheirinho pra comprar um celular novo. Ele tá querendo comprar um celular novo, já tem dois, vai comprar outro. Então... deixa pra lá, né? Então, ele tem as habilidades dele, tem uma que só corre a gente que o celular dá um problema e ele conserta, né, Gustavo? É. Então, gente, eu vou deixar ele descansar um pouquinho aqui. Eu vou preparar o café aqui daqui a pouquinho. E daqui a pouco nós vamos fazer uma atividade no DVD escola, tá? É. Então tá. Isso. É uma... agora chegou a hora da atividade do Gugu, né, Gugu? Vou fazer uma atividade com o Gustavo, gente. O Gustavo vai aprender aqui, né, Gugu? Ó, as figurinhas estão aqui. Aqui, Gustavo, você vai pegar a letrinha e colocar aqui, ó. O A. Isso, muito bem. O A. A. O que que começa ali com A, Gugu? O que que começa com A pra você pôr aqui, ó? A, B, O. Esse aqui é o quê? A árvore, muito bem. Agora vai lá, o E. O apple. Isso, você sabe fazer. Isso, estrela. Agora o I, pega a letrinha aí. O I, igual. I. Muito bem, agora o índio, muito bem. O. Isso. Pessoal, enquanto o Gustavo vai fazendo as atividades dele aqui, durante a semana tem dias que ele tem terapia, mas hoje ele não tem. Então, eu vou mostrar pra vocês assim, o que, que eu faço com ele aqui em casa. Tem dia que eu faço nesse horário, tem dia que eu faço à noite, à medida que dá. Agora a Giovana tá dormindo, então ele aproveita pra poder fazer isso aqui tranquilo, viu, gente? Eu descobri que o Gustavo era diferente quando ele tinha mais ou menos um ano de idade. A criança de um ano de idade, geralmente, ela balbucia, ela mostra as coisas, e ele não fazia isso. Ele não balbuciava nada, não apontava para nada, não atendia quando era chamado pelo nome. E tinha várias manias, como piscar o olho, como rodar rodinha de carrinho, enfileirar carrinho, que até hoje ele faz isso. Várias outras estereotipias, como ele gostava muito de olhar ventilador rodando. Então, isso com um ano de idade. Quando ele fez um ano e dois meses, eu consegui fazer uma avaliação com ele, com vários profissionais. Então, a gente foi vendo as necessidades dele, aí a gente já entrou com um ano e meio nas terapias. Então, ele foi para fonoaudióloga, para terapeuta ocupacional, hoje ele também tem a psicóloga. Então, foi a partir daí só desenvolvimento, pessoal. Muitas manias que ele tinha, né, característica do autismo, ele foi perdendo. E a dificuldade maior dele ficou na fala, que graças a Deus tá evoluindo bastante. Ele foi falar, gente, começar a falar mesmo, ele tinha 6 anos de idade. E daí pra cá ele fala até demais. E o que foi, Gustavo? Isso, pode fazer. Isso aqui é A de água, né? Isso, começa a fazer. Faz do jeito que você quiser fazer, tá? Então, pessoal... a partir daí foi só desenvolvimento, graças a Deus. A gente tá fazendo de tudo pra ele ser uma criança independente. E muita coisa ele faz sozinho, ele toma banho sozinho, ele escolhe aquilo que ele quer comer, o que ele quer vestir. Tudo ele faz sozinho. E agora ele tá com um certo atraso aqui na escrita,
Porque a gente ficou parado aí uns 2 anos por conta da pandemia. Oi. Pode escrever. Mamãe vai te ajudar. Aqui é B de bola, ó. B de bola. Isso. Então, gente, agora que as aulas estão normais, tá recuperando aí o tempo perdido e graças a Deus tem dado certo, né, Gustavo? É. Então, nós estamos terminando aqui a atividade, eu vou mostrar pra vocês agora. Isso aí é o quê? Isso é o rato, né? Aí, olha, gente, ó, a letrinha do Gugu aqui, ó, ele fez da forma que ele soube fazer, né, Gustavo? É. Deixa eu mostrar esse daqui também. Vamos ver se ele contou direitinho. Ah, o Gugu sabe contar direitinho, tá vendo? Agora vamos falar com o povo que você vai tomar o café, né, Gugu? É. Chama o povo pra tomar café. É, povo, pra café, povo. É. Você vai querer mingau, Gugu? Gustavo não come mingau, gente. Tão gostoso mingau de milho, Gugu. Pode pegar. Pessoal, estamos aqui agora só no filminho, gente. Daqui a pouco é escovar o dente, né, Gustavo? É. Contar a historinha pra esses meninos e ir dormir, gente. Lembrando que aqui é 8 horas, máximo 8 e meia, a gente já tá na cama. Agora eu quero mandar um abraço aqui pro pessoal, só pras crianças, né, GG? O abraço aqui vai só pras crianças. Vai pro Cauã e a família dele lá na Paraíba. Vai pro Isaac, a Letícia, a Lavínia do Rio de Janeiro, pra Laís, a Cíntia e o Leandro, pro Ian, que é o neto da Neuza, lá de Brasília, pro Lucas de São Paulo, pro Benjamin, que é filho da Laís, pessoal. Um abração pra vocês, muito obrigada pelo carinho. Tchau, e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, pessoal!